Fala, máquina, Igor aqui. É o seguinte, no vídeo de hoje eu vou te ensinar como dar a notícia de um óbito para o acompanhante de um paciente. Eu sei que você não quer dar a notícia do óbito de ninguém. Sei que você quer que seus pacientes todos fiquem bem, né? Primeiro pela saúde do próprio paciente, segundo por não passar por essa situação delicada, vamos dizer assim, ali dentro do pronto-socorro, mas eventualmente isso pode acontecer com você na emergência, né, na UTI. São situações onde é natural que pacientes graves venham a óbito, beleza? E é por essa razão que você precisa estar preparado para lidar com esse tipo de situação que é de fato delicada. Então, vou te ensinar aqui alguns passos importantes para que você consiga dar essa informação para um acompanhante de modo a confortá-lo naquele momento, de modo claro, que ele consiga compreender exatamente o que aconteceu e de modo a transmitir compaixão ou de modo empático, de modo que ele perceba ali a sua preocupação, a sua compaixão em relação ao que aconteceu. Beleza? Bom, essa notícia, né, ou o modo de comunicar uma notícia como óbito, ela vai variar de acordo, né, com os cenários, de acordo com as doenças, de acordo com as causas do óbito do paciente. Você vai concordar comigo que dar notícia de um óbito de um paciente de 95 anos, um câncer metastático, que já está há muito tempo nessa condição, é uma coisa. Agora, dar notícia para uma família de uma criança, de um adolescente ou de um jovem de 15 anos de idade que acabou de sofrer um acidente e foi a óbito, ou que acabou de entrar no pronto-socorro e veio a óbito e você não sabe nem exatamente o que aconteceu, é outra muito diferente. Então percebe que para cada cenário desse, né, o nível de dificuldade, vamos colocar assim, de transmitir essa informação é muito diferente. Né? No caso de um paciente que onde já era previsto esse óbito, né, a gente pode dizer assim, né, um paciente muito idoso, um paciente muito doente, um paciente que já vem sofrendo com uma determinada condição há muito tempo, quer seja essa condição um câncer, ou um paciente sequelado de AVC já, né, com pouquíssima interação, acamado, que já está numa condição ali muito, muito reduzida ali de interação, de mobilidade, é muito mais fácil, é muito mais esperado, tá? Então não é tão desafiador. Tá? A própria família, ela já entende o que aconteceu na maior parte das vezes. A própria família já esperava que isso acontecesse na maior parte das vezes. Então você tem um sofrimento natural, o pai da família ali, por fato de ser uma pessoa amada e etc. Mas né, é totalmente compreensível, né? Na verdade, era muito esperado que isso acontecesse, porque em determinado momento isso naturalmente vai acontecer, né? Em contrapartida, para essa morte inesperada, né? A gente dá exemplo aqui de crianças, jovens, né? De adultos jovens, né? Ou até de pessoas mais velhas, só que estavam muito bem de saúde a princípio, aparentemente, não demonstravam, né, nenhum tipo de fraqueza, não tinham comorbidades. Né? Pessoas que já têm 50, 60, 70 anos, mas que a princípio não se esperava, né, o óbito dessa pessoa. Então, existem graus de dificuldade maiores aqui nesse sentido. E a gente precisa ter um cuidado muito grande, né, uma preocupação muito grande na hora de conversar com um acompanhante. Tem algumas coisas que a gente pode fazer para que isso aconteça de modo adequado, tá? Primeira coisa importante aqui é você compreender o que de fato levou o paciente ao óbito, né? Você compreender qual foi a causa do óbito desse paciente. Isso parece óbvio, mas nem sempre é simples assim, né? A gente tem vídeo aqui no canal falando sobre como preencher a declaração de óbito, quando preencher a declaração de óbito, depois você pode olhar aqui, mas em muitas situações você não consegue identificar exatamente a causa do óbito, né? A gente encaminha para o serviço de verificação de óbito, né? Quando você não sabe, não está claro ali exatamente o que levou o paciente ao óbito. Inclusive essa informação, né, o modo como você retém essa informação e passa para o acompanhante, é extremamente importante dizer, olha, ele chegou desse modo, ele estava sentindo isso, né? Ele chegou, você viu que ele estava com uma dor de cabeça, que ele estava com uma dor no braço, que ele estava com uma dor no peito, que ele estava com febre, que ele se apresentou desse modo, mas
pelos exames que a gente fez, pela avaliação que a gente fez, não ficou claro, a gente não conseguiu entender, ficou confuso ainda para a gente por que que aconteceu isso, né? O que que foi que aconteceu realmente no final das contas. Até isso eu preciso, né, saber falar para o meu paciente. Então eu tenho que ter essa informação, né, da história do paciente, o que que levou o paciente ao óbito, ou, né, por que que a gente ainda não sabe exatamente que o paciente morreu, qual que é a história do paciente. Tá? Esse é o primeiro ponto, eu me preparar nesse sentido. E mais uma vez eu repito, parece óbvio, mas às vezes você assume o plantão, cara, você não viu, o paciente foi ao óbito ali, você não conhece muita história do paciente, né? Ou o paciente foi ao óbito ali, quem estava atendendo era seu colega, mas na hora te chamaram. Ou seja, antes de ir conversar, eu preciso organizar esse pensamento em relação ao que aconteceu com o paciente, a história propriamente do paciente, o exame clínico do paciente e as informações adicionais mais importantes, beleza? Então a gente se prepara para isso. Se eu não sei exatamente o que foi, se eu não estou muito a par da situação, vou lá no prontuário do paciente, busco essas informações, né? Entendo o que aconteceu, faço um resumo ali, ou no papel ou mental, o que seja, para aí sim conversar com o paciente, beleza? Segundo ponto importante, eu busco conversar com o paciente num local calmo, silencioso, dentro de um consultório, nunca na frente de outras pessoas, nunca na frente de outros pacientes, de outros acompanhantes. Eu trago o acompanhante para um local mais calmo, mais silencioso, mais reservado, beleza? Isso é extremamente importante, primeiro para setar o tom da conversa, é importante que você, né, esteja sempre um tom abaixo, a voz mais calma, nunca a voz alta, nunca estridente, sempre calmo, para você transmitir essa calma para o paciente, certo? E, é claro, em segundo lugar, para evitar uma cena, um drama mais forte, um escândalo maior ali, por parte, às vezes, da notícia, que é devastadora, inesperada, muitas vezes, a notícia é muito triste, e a gente nunca sabe qual será a reação do acompanhante. Então, é melhor, tanto para a gente, quanto para a segurança da equipe, quanto para os acompanhantes ali, para a família do paciente, que seja num local reservado. Você tem... a gente deve ter um cuidado maior em relação a isso para resguardar ali a equipe e, naturalmente, o acompanhante, certo? Terceiro ponto importante aqui. Além de entender o que aconteceu com o paciente do ponto de vista técnico, né, o que levou, qual foi a causa básica, a causa imediata do óbito desse paciente, é extremamente importante que eu consiga explicar para o acompanhante do modo menos técnico possível, ou seja, do modo mais simples possível. Porque o meu objetivo não é mostrar que eu sou médico, que eu sei, que eu uso os termos, o paciente estava com dislalia e com uma precordialgia que irradiava para os membros, para o pododáctilo, para o quirodáctilo. Você não precisa falar a linguagem médica com o acompanhante do paciente. Pelo contrário, você deve falar a linguagem que um leigo possa entender. Para sua explicação, para você entender se sua explicação é boa, ela deve ser compreendida por uma criança muito pequena, ou seja, você tem que falar de modo simples, tá? Você tem que condensar essa informação e traduzir, compartilhar com um acompanhante do modo mais simples possível, para que ele entenda exatamente o que aconteceu e para que ele não fique em dúvida sobre nenhuma informação relevante ali dessa história, beleza? Então, simplificar. Falar com clareza para o acompanhante, isso ajuda demais, tá? Pode acontecer, né, e acontece muitas vezes, na hora de você falar com... Né, a gente está habituado a falar de uma forma tão técnica que você explica para o paciente, para o acompanhante o que aconteceu, o acompanhante não entendeu nada, né? O acompanhante não entendeu o que aconteceu, por que o parente ele morreu, porque não entendeu nada. Então você tem que ser o mais simples, o mais objetivo e o mais simplório, claro possível, beleza? Esse aqui é um passo extremamente importante, tá? Então, você se preparou, levou o acompanhante ali, ou mais de um acompanhante, um familiar, para uma sala, né, uma sala resguardada ali, para uma sala, né, mais calma, para um lugar mais tranquilo, mais silencioso, e você explicou de forma muito clara.
Percebam um detalhe. Nesse momento onde vocês estão indo para uma sala, é muito comum, é muito provável que o acompanhante ele já saiba que isso, que o óbito aconteceu ou que alguma coisa muito ruim aconteceu, né? Todo esse preparo, né? Todo esse roteiro, ele serve também para ir dando a notícia de um modo subliminar, de um modo subjetivo ali. Você vai entregando ali pistas, né? É como se você fosse preparando o terreno, você fosse preparando o acompanhante para receber aquela notícia ruim. É melhor você ir aos poucos que você chegar dando uma notícia e aí o baque é muito maior. Então você chama, olha, preciso conversar com você sobre o paciente. Você vai, alguém, né, normalmente vem um psicólogo junto muitas vezes, dependendo do serviço, né, serviços mais estruturados. Vem uma enfermeira ali junto, um enfermeiro junto. Então já está a equipe toda ali, pede para sentar. Né, e aí você começa devagar explicando, olha, seu João, ele chegou aqui, né, estava com esse problema de saúde. Hoje pela manhã ele piorou bastante a condição dele, ele veio, né, apresentando uma piora do quadro ali importante, a gente mudou as medicações, né? A gente fez um procedimento e infelizmente não foi efetivo e, né, depois de um tempo, agora há pouco, ele teve uma parada cardiorrespiratória, a gente passou ali 20 minutos, 30 minutos, a gente passou, né, um determinado período de tempo ali tentando, né, resgatá-lo ali e tal, mas infelizmente ele veio a óbito. Beleza? Então, você criou um determinado roteiro ali de modo a transmitir uma calma para o paciente, o modo de falar, o tom da voz, né? A forma de contar a história, já com pesar, mostrando para o paciente, né? Dando sinais ali de que alguma coisa, de que o paciente veio a óbito. E aí a notícia, claro, vai ser sempre triste, né? A notícia é triste. Mas o impacto que isso gera no acompanhante, né, acaba sendo menor, beleza? Você vem preparando o acompanhante para isso e a nossa preocupação nesse momento é exatamente transmitir esse conforto, essa compaixão, essa preocupação ali para o acompanhante que já tem que lidar com uma notícia tão ruim como o óbito, né? Pior notícia possível. E aí, explicou desse modo tranquilo. E você tem ali inúmeras possibilidades de reação, né? Você tem aquele familiar que grita, chora de forma muito intensa e tudo mais, que se surpreende, que não aceita, não é possível, né? Você tem aquele familiar mais sereno, mais calmo, que chora ali de forma comedida, né? Você tem um familiar que, pelo menos ali a princípio, né? Aquela pessoa que realmente está preocupado em resolver, que é um cunhado, né, um genro que chega ali mais sóbrio, né, menos emotivo para realmente resolver a situação, não está certo, obrigado, qual que é o próximo passo aqui agora. Então, você tem todo tipo de reação possível e, independente disso, né, o objetivo é trazer conforto e simplificar, resolver a vida ali dos acompanhantes em relação a depois tem que mexer com velório, com enterro, com um monte de dor de cabeça. Então, você transmitir essa calma ali e resolver a vida dessa família já ajuda bastante, certo? Uma coisa extremamente importante para você conseguir finalizar essa notícia ou esse diálogo ali é você, depois que dá a notícia, né, afinal de contas, você tem outros pacientes para atender, etc. Né? Você está ali à disposição da família naquele momento, deu a notícia e você tem aquelas diversas reações e aí você pode usar, né, uma pergunta para finalizar a conversa, para finalizar esse diálogo aí, que é questionar o acompanhante. Você ficou com alguma dúvida? Tem alguma coisa a mais que eu posso te ajudar? Né? Vira para o paciente, olha, meus pêsames. Você tem alguma dúvida, tem alguma coisa a mais que eu posso te ajudar, que eu posso fazer por vocês aqui? A par das vezes, né, que a família vai dizer que não, que realmente você não tem mais fazer ou tirar alguma dúvida, perguntar, ah, doutor, mas eu não entendi isso aqui, né, mas e agora, o que a gente faz, e agora? E você
né, conduz ali os acompanhantes para um determinado lugar ali do hospital. Olha, agora declaração de óbito a gente vai preencher, ou a gente já preencheu a declaração de óbito, já está aqui. Agora você pode acompanhar aqui a enfermeira ou alguém ali do hospital, ou acompanhar o pessoal aqui do serviço social, que vai dar continuidade aqui aos trâmites aqui mais burocráticos. E assim, tirou as dúvidas dos acompanhantes, etc. Você pede licença e volta ali para o seu plantão para atender os seus pacientes, para olhar os seus pacientes. Então, se você ficou com alguma dúvida, alguma sugestão, alguma coisa que não ficou claro para você, manda aqui embaixo para mim nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixa um like aqui para a gente, ativa as notificações, segue o canal, tamo junto e até o próximo vídeo.